quando as artes são trazidas para o ensino, tocamos as emoções e tocamos sempre as pessoas. Esse contágio, esse toque, traz o melhor de cada um. Quem experimenta desenvolve nele uma série de competências transversais que são fundamentais para o desenvolvimento de qualquer ser humano, como criatividade, como autoestima, como sentido crítico, como a capacidade de fruição.